E aí, galera? Tudo bem com vocês? Eu vou jogar agora Project Cars. Com esse carro bacana demais, o Dallara TW12 IndyCar. Esse carro foi fabricado em 2014 nos Estados Unidos. Vamos lá então. Uma batidinha para variar. Carro gostoso de pilotar. Vamos lá, tô dando uma aquecida nos pneus. Vou tentar chegar em primeiro lugar, né? Vamos lá. Se inscreva no meu canal. Deixa aí o seu like, o seu comentário. Fique à vontade. Tô jogando na minha Logitech G27. Esse magnífico volante dá uma sensação muito bacana de direção, feedback, tá muito bom. Aí tô em terceiro lugar, dando uma saidinha aqui de pista. Olha a fumacinha. Olha, quase que eu rodo agora. Ai, que bosta, velho. Na moral, mas vamos lá, vamos continuar. Agora o cara, primeiro lugar, tá lá na frente, sacanagem. Até que no tempo eu tô indo bem, né? Vou fazer as curvas bem devagar pra eu não perder a tração. Olha, tem um pedaço de carro ali, hein? Essa fumacinha é demais. Esse carro é muito gostoso de pilotar, galera. Muito bom. Esse carro... Olha aí o som da pista. Esse carro faz parte do pack está à venda no Steam. A R$6 vem 4 carros. Vem Corvette, né? Vem também um carro da Stock Car. Muito legal e bem baratinho na Steam. Vou tentar chegar aqui em primeiro. E o cara da frente tá desesperado, né? Vai, seu vacilão, fica pra trás. Agora tô em primeirão. Agora é só tomar cuidado para não sair da pista, né? Senão já era. Valeu, chefe. Obrigado. Até que eu tô indo bem, hein? Geralmente eu costumo sempre ficar em primeiro lugar.
Tô jogando no câmbio automático. As borboletas. Aqui eu exagerei demais. Terminei! Primeirão! Valeu, galera! Se inscreva no meu canal, deixe o seu like e o seu comentário. Um abraço e até a próxima. Fui!